Olá pessoais e bem-vindos a mais um Diary Blog. Oh yeah! Então, hoje nós vamos começar pelo concurso de adesivos. A Michelle está aqui comigo e ela vai ficar aí parada. Maldade. Enfim, não liguem pra ela. Só liguem pra mim que eu sou a estrela principal. Quem ganhou o concurso de adesivos foi BNPSBR. Então, gente, ela ganhou o concurso e agora ela vai receber essa recompensa. Ou seja, o vídeo dela vai ser mostrado aqui, então curtam o vídeo. Isso. Ui, minha bancada derrubou. Isso. Que delícia. Vamos ver nos comentários no YouTube. Ih, meu computador. Ai, Jesus. Muito obrigada, Jessica. E, bem, depois que eu fiz a música, tipo, eu fiquei louca, que nem isso. E tipo, não tem música nesse meu iPad, então eu uso do meu celular mesmo. Oi? Tá aqui meu celular, peraí. Ó, tá aqui a musiquinha dele. Ui, tá aí. Pois é, daí como não tem música, daí fica bem parecido, né? Bem, agora, pra comemorar, esse negócio, né, do Diary Blog, eu vou dançar. Ok, vamos lá, vou colocar essa musiquinha aqui, ó. Mas, que música é essa? Vou voltar a dormir, melhor que eu vou fazer. Ai, meu Deus, eu não vou dar. Peraí. Bem, então, gente, vocês, muito obrigada e... antes de terminar esse vídeo, eu quero dar um aviso, porque, bem, como vocês sabem, o aniversário do BNPSBR é dia 7 de setembro, então, eu queria muito a ajuda de vocês pra me indicarem um editor bom pro Mac, porque meu tio, ele sem querer escolheu um iMovie, ou seja, estou sem editor, só estou com editor no iPad, e no meu iPad, a minha irmã usa muito ele, e, bem, eu quero que vocês me indiquem um editor bom, seu vírus, e, tá, e que não é pago. Quem fizer isso por mim, eu faço um especial a essa pessoa no meu vídeo de 2 anos, tá? Eu vou transferir as músicas pra esse iPad aqui, mas eu queria ajuda de vocês pra um editor no computador, sabe? Pra não ficar toda hora aqui nesse editor. Bem, então foi isso. Obrigada, Angelica, e obrigada a todos. Oh yeah, pessoas, ajudem ela. Ela está necessitada de um editor de vídeos. Bia, eu não tenho nada sobre computadores de Mac, porque eu não tenho um. Então eu não sei qual editor você pode procurar. Mas você pode ir no Baixa Aqui, que é um site que, pelo menos pra mim, não trouxe nenhum vírus. Ele é bem seguro.
E aí você pesquisa lá editores de vídeo e põe na seção do Mac. Acha que vai aparecer uns editores que você possa gostar. Enfim. Agora nós vamos. Agora nós vamos pra charadas. Uhul! Yeah! Ela faz charadas muito ruins. Dessa vez todo mundo acertou. É mentira, na verdade é verdade. Mas que seja. É porque, sei lá, eu não sei. Mas morre. É porque. Enfim. E a última charada foi. O que é um pontinho marrom no tapete? A resposta é um amendoim procurando as lentes de contato. Oh yeah, baby. Aí estão as pessoas que acertaram. A próxima charada vai ser essa. O que é um pontinho amarelo no mar? Repetindo, o que é um pontinho amarelo no mar? Adivinhem comentando nos comentários. Oh yeah. E quem acertar vai aparecer normalmente no Diary Blog. Oh yeah. É isso. Então, gente, hoje eu quero falar sobre algumas mudanças que vão fazer ocorrer no Diary Blog. Oh, yeah, gente. Ah, você é muito ruim, Karate. Não sou, não. É sim. É verdade. Ah, que depressão. Maldade. Que seja. É. Pessoal. Bem, no próximo Diary Blog vão ter dois quadros novos. O primeiro é de palavras. Sim, vocês não devem estar entendendo nada. Mas é o seguinte, eu vou escrever um bando de palavras sem sentido, umas 10 palavras, e vou pôr numa caixa. E aí, no próximo Diary Blog, eu vou tirar uma dessas palavras, depois falar sobre elas. E se vocês quiserem, vocês podem falar sobre essas palavras também nos comentários, se vocês quiserem. Mas enfim, suas opiniões podem aparecer no próximo Diary Blog, mas depois eu explico melhor. Então, outra coisa que vai ter de novo é os desafios. Olha, yeah, eu e minha amiga Michelle, a diva, só que não, malvada. É, nós vamos fazer desafios. E vocês que aí da telinha vão escolher que desafios são esses. Oh yeah. Resumindo, vocês vão ter que pôr nos comentários alguma coisa que você quer que a gente faça. Por exemplo, vou dar um exemplo bem estranho. Deixa eu ver. Andar de skate ladeira abaixo, por exemplo. Isso é um dos desafios que vocês podem escolher. Oh yeah. E vocês podem escolher qual desafio vocês quiserem. Não tem uma regra. Vocês podem deixar sua imaginação fluir pra gente fazer as coisas mais arriscadas ou mais toscas que vocês tiverem na cabeça. Oh yeah, mas não escolham coisas nojentas, pelo amor de Deus, eu não quero vomitar. É mentira, vocês podem escolher o que vocês quiserem. E é isso. Muito bem. O que vocês estão fazendo? Olá. Olá, o que vocês estão fazendo? Um Diary Blog, olha a câmera bem gigante na sua cara. Mundo. Oh yeah, baby. E para encerrar o Diary Blog, porque a gente tá meio grandinho, nós vamos tacar ele pra longe.
Não! Sim! Não! Sim! Não! Sim! Oh yeah! Quantos metros de distância? Oh yeah! E esse foi o Diário Blog. E é isso que aconteceu hoje. Uma maluquice. Ou seja, resumindo o que aconteceu hoje, eu falei dos dois quadros novos que iam acontecer. Eu lancei meu irmão pro Beleléu. Eu encerrei o concurso de adesivos. A BLPSBR ganhou. E o que mais eu fiz? Nada! Nada! Eu não fiz nada! Oh yeah, que pobre que você é! Eu não sou pobre! É isso, pessoal. Respondam a charada. E é isso. Adeus!